Não, isso aqui é porque o pessoal. Precisa, porque se não entrega, ele sobra na gente.
Vamos lá, bom dia, bom dia. O pessoal tá bem lento de chegar hoje, mas se não começar, a gente não acaba. Eu tenho que acabar 9 horas porque eu tenho reunião dos coordenadores, né? Então eu preciso agilizar. Posso passar muito das 9 horas, não. Tá bom? Então por isso nós já vamos começar, depois o pessoal vai entrando e a gente vai vendo aqui como que é, tá? Como que tá. Primeira coisa, vocês viram, né? Eu lancei um bloco de aulas, nós terminamos a LNDB e esse bloco tá valendo para essa semana e para semana que vem, tá? Então esse bloco não é só para essa semana, não. É para essa semana e para semana que vem. Tá? Então, vocês têm todo esse prazo para terminar de assistir, para ver direitinho, tirar as dúvidas e tudo. Tá bom? Então, alguém já conseguiu assistir, já assistiu tudo? Ótimo. Então é a hora das dúvidas. Se quem já viu e já tiver dúvida, pode colocar aqui, tá? Já vamos começar, que depois, como eu vou deixar gravado, a galera já vai saber as dúvidas que rolaram. Já pode começar já, já estamos aqui para isso. Aqui para resolver. Aí, bom demais, bom demais. Então, é minha parte para ajudar vocês. Quem já cumpriu, quem já assistiu as aulas, já está livre. Semana que vem não tem nada meu. Tá, semana que vem tá liberado. Eu só posto novas aulas agora na segunda depois da Páscoa, tá? Só depois da Páscoa que eu vou postar novas aulas. Por enquanto, quem já assistiu tá livre. Alguma dúvida? Podem começar a fazer as perguntas, tá? Nós estamos aqui para auxiliar, para ajudar. Enquanto vocês vão se organizando aí, eu estava olhando o calendário. Eu estava
olhando o calendário, e eu acho que nós vamos fazer o seguinte: para não ficar um montão de matéria, eu já dei bastante coisa para vocês, para não ficar um montão de matérias, eu estou pensando em a gente fazer no dia 13 de abril, 13 de abril, a segunda-feira depois da Páscoa, a gente fazer a nossa primeira prova. Como que seria a prova? Eu pego, lanço as questões no Classroom, todas de marca X, vocês não vão precisar se preocupar com escrever nada, tudo de marca X, e deixo o questionário o dia todo. Então, ele começa na segunda cedo e eu fecho ele segunda à noite. Vocês acham que dá para fazer a prova? Vocês acham que tem como? Depois eu vou perguntar para mais gente, mas vocês acham que dá para a gente fazer esse esquema? Pelo menos vocês já vão ter uma avaliação, não fica acumulando um monte de coisa para avaliação, e eu consigo picar o conteúdo certinho, tá? É isso aí que eu pensei, é isso aí que eu imaginei. Eu só quero saber se vocês acham que em 24 horas, não, né? Ao menos, das 7h30 da manhã, da segunda até 23h59, até o final do dia, se dá para fazer essa avaliação toda no X, bonitinho, bom que já sai a nota na hora, que eu já jogo o gabarito lá para corrigir, ele já te dá a nota na hora. O que vocês acham? Bom, dá para a gente organizar desse jeito? É, a ideia é já ir adiantando pontuação, já ir adiantando avaliações com pouco conteúdo, para que quando voltar, e a ideia, para falar a verdade para vocês, é no mínimo, a gente deve voltar no final de abril, né? Não acredito antes, e pode se estender até o final de maio. Então a gente mataria o trimestre à distância. Com isso, eu picando a avaliação, eu ajudo vocês a ter mais tranquilidade com o professor que decidir fazer tudo depois, né? Então eu ajudo vocês, nós já vamos adiantando as coisas e já vai facilitando para vocês, né, nesse planejamento dos trabalhos e das tarefas. Tá joia? Bom, quem mais assistiu a aula, alguma dúvida, alguma questão? Obrigada, Lana. É, a tentativa, Lana, é essa. É dar a videoaula do mesmo jeito que eu daria em sala de aula, né? Afinal, a videoaula é isso, né? É a gente replicar o modelo que a gente faz em sala de aula. Por isso que é cuidado, tudo bem esmiuçado, bem detalhado, para que não sobre espaço mesmo, para que a gente consiga passar para vocês o que nós iríamos passar em sala de aula, né? A ideia nossa é essa, a ideia nossa é passar essa videoaula dessa forma para vocês. Daniele, aquela nossa primeira aula de introdução, né, onde eu falei da estrutura legal brasileira, da estrutura de poderes brasileira, processo legislativo e LNDB, tá? As três partes. Isso, exatamente, Giovana. Exatamente, tá? A prova de competências a gente ainda vai, eu vou ainda ver como que eu vou fazer, né? Eu tive só uma videoaula, ainda tenho que imaginar. Eu acho que de pessoas já dá para a gente fazer sim, né? Acho que já tem condição da gente fazer uma avaliação mais. Nós temos um certo conteúdo para fazer avaliação, né? Eu ainda temo que, pela dificuldade que nós tivemos em competências, a avaliação ainda seja um pouco pesada, mas eu vou analisar essa avaliação, é isso mesmo. Tá, vou deixar até agendada a avaliação, tudo certinho para todo mundo receber, né? Aí tem aqui, Daniele, tá bom, então vamos lá. Daniele, se a internet não estiver legal, é simples. A pessoa que teve dificuldade no acesso, manda um WhatsApp para mim, Beto, eu não tô com acesso. Ó,
por favor, não estou com acesso, dá uma ajuda para mim. O que que eu faço? No dia seguinte, aqueles que tiveram dificuldades na internet, eu dou uma mexida nas questões e libero uma nova chance para fazer, tá? O importante é que todos façam. Isso é importante. Mas para que a gente saiba que o problema existe, vocês precisam comunicar para nós, tá? Vocês precisam avisar para a gente que o problema está tendo, que vocês estão tendo isso, e aí a gente ajeita. Vou dar um exemplo para vocês. Uma menina, Mirella, do 3D, ela mudou de casa essa semana. Mudando de casa, ela está sem Wi-Fi. Né? E como o pacote dela de dados é pré-pago, vocês sabem, tem limite. O pacote pré-pago tem limite. Ela mandou mensagem, pediu para a gente considerar que ela está em mudança, que ela vai cumprir, mas que agora não tem como cumprir tudo, ela vai ver o que que faz. Eu mandei para os colegas e todos eles falaram: tranquilo, quando instalar seu Wi-Fi, você avisa para a gente que aí a gente posta as atividades de novo. Tá? Então, a nossa ideia é ajudá-los no máximo possível para que vocês consigam fazer tudo o que tem que ser feito. Né? É essa que é a ideia. Tá bom? Ó, e as dúvidas não precisam ser só dessa aula dessa semana, não. Se tiver alguma coisa semana que vem, ou da semana passada, da quinzena passada, pode. Até pelo seguinte, quinta-feira que vem não vai ter a live. É recesso, feriado. Não é porque nós estamos EAD que nós não vamos cumprir o recesso. Vamos, claro que vamos. Se algum professor pedir para entregar tarefa no recesso, não há problema. Por quê? Porque a data é até lá na frente. Então, ele está entendendo que você pode usar o recesso para fazer a tarefa dele, tá? Mas, videoaula, postagem de aula, ninguém vai postar trabalho, né? De quinta a domingo, ninguém vai postar trabalho, ninguém vai postar atividade, porque nós entendemos que vocês estão em recesso escolar. Nós não paramos o calendário, nós estamos cumprindo exatamente o calendário. Pra vocês terem uma ideia, o pessoal do superior, os ingressantes, eles ingressam um mês depois que as aulas começam, por causa do SISU, daquele problema todo do Enem, de soltar nota, fazer matrícula. Então, eles começam um mês depois. Eles estão tendo, todo sábado eles têm atividade. Todo sábado um professor entra e dá atividade. Tá? Então, nós estamos cumprindo fielmente o calendário. Então, segunda-feira não tem a aula, né? Segunda-feira não vou postar aula, porque não tem, né, o conteúdo, como eu falei para vocês, eu esgotei todo de uma vez para dar mais tranquilidade. E quinta-feira não tem a live, porque vocês estão de folga, tá bom? Bom, vamos lá. Bom, vamos lá, Gisele. Primeira dúvida. A presença não é na aula. O que conta a presença é a entrega da atividade. Tá bom? Por quê? Porque a gente entende que tem gente que não pode estar na aula agora. Aí, ó. A turma são 69. Nós só estamos em 12. O que que eu estou entendendo? Que os restantes não conseguiu acessar, não está conseguindo acessar. Tá com dificuldade para acessar. Então, esse momento, essa live, não é para presença. Essa live é o quê? Eu, enquanto estou na sala de aula, eu dou aula e vocês tiram as dúvidas ali, on time, no momento. Acontece que em vídeo aula não dá para tirar dúvida. Eu estou explicando como se eu tivesse na sala, mas eu não tenho a interatividade de vocês para tirar as dúvidas, para sanar os problemas, para tapar os buracos. Tá? A live, a função dela é exatamente essa. Nenhum professor está marcando presença na live. Nós estamos aqui para quê? Para tirar dúvida, para ajudar, para auxiliar, para resolver os problemas. Para isso que nós estamos aqui, nesse momento. Entendeu? Então, não tem nada, nada de presença. A presença para todos os colegas se dá com a entrega da atividade. Ah, todos estão pedindo atividade, não estão? Então, por quê? Porque todos nós temos um diário a preencher. Vocês vão ver o meu diário está sendo preenchido, né? Meu diário está sendo preenchido com uma certa constância, tá?
exatamente certinho, né? Nós estamos preenchendo, não é mais semanal, é quinzenal, porque é no fim da quinzena que a gente encerra a brincadeira, né? E é ali na atividade que conta a presença, tá? Então pode ficar tranquila, não tem grilo nenhum. Sim, normalmente. Ontem, o presidente editou uma medida provisória. Vocês já sabem o que que é, né? Ela tem força de lei. O que que a medida provisória fez? Alterou a LDB, a Lei de Diretriz e Bases da Educação. Que alteração que ela fez? Nós somos obrigados a dar 200 dias letivos, tá? Obrigados. Carga horária mínima é de 800 horas. Vocês têm 1.050, até passa, né? E somos obrigados a dar 200 dias letivos. 800 horas no mínimo, 200 dias letivos. Beleza. Fechou? Chuchu, beleza. O que que o governo flexibilizou? Não precisa mais dos 200 dias letivos. Isso é, não precisa mais dos 200 dias dentro da escola. Isso aí não precisa mais. Mas a carga horária é obrigatório. Então, o que que nós estamos fazendo? Nós estamos dando a carga horária para vocês. Ao continuar dando aula, nós estamos dando a carga horária para vocês e para nós, IFTM, como um todo, porque não é só o nosso campus, são todos os campi do FTM, nós estamos seguindo o nosso calendário normal de aula. Acabou, entendeu? Por isso que eu falei que quinta, sexta, sábado, domingo, vocês não vão ter nada da semana que vem. Porque é o respeito ao calendário. Então, tá mantido, vai acontecer, nós estamos seguindo o calendário normalmente. Quando a gente voltar, talvez algum ajuste no trimestre, algum professor que não conseguiu fechar nota, não conseguiu dar prova, eu imagino, por exemplo, matemática, física, né? Química, são matérias que é difícil você elaborar uma prova aqui para fazer e é mais complicado de fazer. Tá? Que biologia ainda você consegue colocar umas figurinhas ali, geografia, história, uns mapas, figuras, né? Português dá. Agora eu imagino essas disciplinas vão ter mais dificuldades em fechar notas. Tá? Então talvez flexibilize o trimestre, mas o calendário está mantido do mesmo jeito que vocês receberam. Tá bom? Então pode ficar tranquila, tá tudo normal, tá tudo belezinha. Daniele, posso? Posso, tá? Eu posso organizar uma lista de exercícios para vocês, né? Posso fazer um listão de exercícios e passar para vocês, tá? Só não prometo que é hoje, porque eu tenho teria que organizar, fazer a listagem, mas eu posso sim. Não tem problema nenhum, não. Quem? Pode colocar aqui. Quem que eu já vou perguntar, porque foi o que nós pedimos para todos eles, entendeu? Foi o que nós pedimos para todos, Daniele, que nessas reuniões não fossem contadas presença. Quem eu sei que estava contando era o Jairo. O Jairo estava contando presença, tá? Aí eu conversei com ele, ele entendeu que às vezes tem as dificuldades, às vezes tem os problemas e que ele iria passar a agir como todos os colegas. Mas a orientação para todos era que não contasse, tá bom? Era para que não contasse. Ah, tá vendo? Eu acertei, tá? Aí eu vou ver agora com a aluna, vou ver como que ela tá fazendo, mas que eu sei também, a aluna contou a atividade dela, tá? Tanto que ela me falou de dois, parece que dois não entregaram, e ela tava preocupada, e aí eu conversando com ela, a gente acertou desses dois, esses dois estavam com problemas, tá? Mas pode ficar tranquila que eu vou conversar isso sim. Sim, Júlio, sim, tá? Ele se aplica aos regulamentos. Por quê? Mesmo regulamento, mesmo uma coisa sendo interna, você precisa dar conhecimento a todos, você precisa dar entendimento a todos. Eu vou dar um exemplo para vocês. Vocês, a turma de vocês, entrou na escola com um novo regulamento da organização didática estudantil. Né, que a gente chama de ROD, Regulamento de Organização Didática. Vocês entraram com esse novo regulamento. Esse novo regulamento foi aprovado praticamente no Natal do ano passado. Foi aprovado na última semana de dezembro do ano passado, antes do Natal.
Tá? E aí, quando nós voltamos às aulas em fevereiro, a gente voltou perdidinho, a gente não sabe muita coisa. Vocês vão ver que a turma de vocês, ainda, a gente ainda está se ajeitando para adequar o novo calendário, o novo ROD, as novas coisas, a nova tecnologia que a gente tem que aplicar com vocês, né? O novo estilo de aplicar com vocês. Então, nós ainda estamos adaptando a isso. Se o Rod não tivesse colocado que ele passaria a valer a partir da data da publicação, se tivesse dado aí um ano de vacatio, a gente teria um ano para se preparar. Poderia? Poderia. Lembra que eu falei? Hoje, a regra é cada lei, cada regulamento, cada portaria, cada medida provisória, cada um coloca o prazo de vacatio legis nele que ele acha que deve ser, tá? Quando não tem, quando não discrimina nada, aí vale uns 45 dias, tá? Mas você vê como importante o vacatio legis, tá? Ele serve para você se adaptar a essa situação. O Código Civil, que é o próximo que nós vamos ver agora, o vacatio legis dele foi um ano. Por quê? Porque mexeu com a vida da gente todinha. Mexeu com um monte de coisa na vida da gente. Então deram um ano para adaptar. Ele foi aprovado em 2002, só começou a valer em 2003. Para quê? Para que tivesse toda uma adaptação. Então tem sim, e eu acho até válido, viu? Eu acho até muito válido. Ana Lara, que normas? Sabe por quê? Lei é uma norma jurídica, tá? A lei é uma norma jurídica. Então, tem que saber qual norma que você está pensando, né? Dentro da norma que você está pensando, aí eu consigo te falar se tem ou não, né? Mas a lei é uma norma, né? A emenda constitucional é uma norma. Tudo que normatiza a vida da gente, tudo que normatiza a convivência, o trabalho, são normas. Tá, jurídicas. Então, descreve o que que você está pensando aí, que eu te falo se é ou não. Tá bom? Pode descrever aí que eu te resolvo na hora. Ah, não. Aí é, tá? Aí é. Aí todas elas são. Se você pensar no âmbito geral, sim, todas elas são. Todas elas têm o mesmo poder, até porque a própria é uma norma. É, a própria é uma norma. Então, tem sim, todas elas têm o mesmo poder, sim. Tá? Pode conferir que tem sim. Eu postei aqui no grupo, né? Chamar mais gente. Deixa eu ver. Se alguém falou que está com problema aqui. Por enquanto, ninguém. Por isso que eu falei para vocês, é importante avisar para a gente se está tendo problemas ou não, se teve problemas ou não, porque nós estamos tentando solucionar todos esses problemas. A escola está se reunindo semanalmente, tá? E nós estamos buscando alternativas para sanar tudo que a gente puder. Tá? Então, por isso que é importante vocês falarem para a gente, deixarem a gente a par dos problemas para que a gente possa agir, né? Para que a gente possa ter uma ação mais efetiva no, no, na ajuda a vocês. Tá bom? Mais alguma dúvida, alguma coisa? Vocês que têm contato mais direto com o povo aí, né? Veio pouquinha gente, o povo esqueceu, foi cedo, tá todo mundo dormindo, o que que vocês acham? Deixa eu ver aqui quem viu a mensagem no grupo para eu ter uma ideia de quantos, né, não puderam estar aqui. É.
Só quem viu que tá pior, viu, Josiane? Pior, viu? Tô olhando aqui, todo mundo que viu tá. Pedro tá aí, não tá? Eu vi ele entrando. Tá aí, ó, tá vendo? Todo mundo que viu tá. Então o povo tá dormindo. Sabe por quê? Vai gravar, vai disponibilizar, eu vou assistir. Por isso que a gente grava. Entendeu? Por isso que a gente grava, a gente deixa disponibilizado por causa disso, porque aí você pode assistir depois, né? Não tem essa obrigatoriedade. E como eu falei, a gente está aqui é para tirar dúvidas, é para manter o contato próximo com vocês, né? Para que vocês também vejam a cara da gente tudo, né? Ah, sim, anota aí. Vai cair a parte introdutória. Né, aquela aula que eu. Não, eu não, né, eu não ministrei aula antes de eu sair de recesso, não. Então, é aquela parte introdutória, né, onde eu falei sobre leis, sobre a Constituição, sobre os poderes, aquela parte. A parte de processo legislativo, onde eu mostrei como que se os passos para se aprovar uma lei, e a LNDB. Tá? São as três matérias. Tá vendo? Eu vou adotar essa norma. Vou começar a colocar no grupo dos pais o calendário das aulas. Aí acorda todo mundo, rapidinho. Aí acorda todo mundo. É só botar no grupo dos pais, eles fazem o trabalho para mim, pra gente. Eles ajudam a gente nesse trabalho. Vocês vão ver na volta. Vocês vão ver como que é a volta. Tá? Porque a gente está acostumado com esse ritmo que nós estamos agora, a volta é terrível. Porque não é uma férias, né? E tem, pelo menos, dados preliminares que vai durar mais que umas férias normais. Então é difícil, é difícil. Tá. Júlia, vamos comigo e você vai entender. Lá na escola. Ah, não. Pera, primeiro, não tem costume jurídico, tá? Não existe costume jurídico, é costume só. Tira o jurídico. Eu vou te explicar o que é um costume, você vai entender. Entrar no ônibus na escola. Pega a fila, não pega? Pega. Entrar lá no restaurante, pagar 10 conto lá na comida. Pega a fila, não pega? Pega. Se você pesquisar todo o arcabouço legal brasileiro, tudo, lê tudo, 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 tudo. Lê o que você puder ler, você vai perceber uma coisa. Não existe lei falando que você precisa formar ou respeitar a fila. Se todo mundo faz, pode fazer tudo aquilo que a lei não proíbe, e se não existe uma lei que me obrigue a fazer fila e a respeitar a fila, eu não vou respeitar. Óbvio que eu não vou respeitar. Por quê? Porque não tem lei que me obrigue a isso. Tá? Por que que eu respeito? Porque é um costume do local. É um costume você chegar a fazer fila, você ficar ordenadamente. É furar fila é ruim para o costume. As pessoas te olham de maneira errada, de maneira torta. Entendeu? Isso é um costume. Isso é claramente um costume. Então, costume é tudo aquilo que a gente faz seguindo uma norma geral, entre aspas, digamos assim, uma norma da sociedade, entre aspas, mas que não tem amparo legal aquela norma, né? O que a lei usa muito, é o que a gente lê muito nos negócios, é o exemplo que eu dei na aula, né? Existe lá em Araçatuba um mercado de compra e venda de gado. E é feito todo na conversa, é feito todo na base da confiança. Por que que é feito na base da confiança? Porque sempre fizeram assim. Quando vem o Código Civil de 2002, ele chega e fala: ó, negócios acima de R$ 8.000 precisam ter papel. Tem que estar no papel. Mas os caras nunca usaram papel. Os caras nunca fizeram nada no papel. Como que você chega para eles e fala: ó, tudo que vocês estão fazendo não vale, acabou. Já era, esquece. Vocês vão fazer tudo de novo, tá? Só que agora com papel. Tá dando certo? Tá.
Todo mundo respeita? Respeita. Tem confiança? Tem. Então tá ótimo. Então fechou. Então não tenho o que discutir. Se você fez um negócio, mesmo não estando no papel, mas o costume da região é fazer esse tipo de negócio sem papel, beleza. Funciona? Funciona. Então tá ótimo. Acabou. O costume é muito utilizado em países onde o nível de confiança do cidadão é alto. Né? Nós temos países no mundo onde o cidadão confia demais no outro. Ele sabe que o outro, quando vai fazer um negócio, não vai fazer um negócio para prejudicá-lo. Ele vai cumprir com as obrigações, ele vai fazer tudo certinho. Quando você tem confiança em alta, o costume do lugar costuma valer muito mais que as leis instituídas. Por exemplo, pega lá na escola. Vou pegar na escola. Se para nós, fosse totalmente inequívoco, entrei no IFTM, tenho que usar o uniforme do IFTM, óbvio, preciso usar o uniforme. Qual uniforme? O que seja, o que a escola falar, seja essa aqui, camiseta de turma, seja a camiseta branquinha, o que for. Eu vou usar e vou todo dia, vou de calça jeans, como fala, vou de sapato fechado, porque aí acabou, não tem discussão. Se a gente tivesse essa consciência, não precisaria ter um artigo no nosso regulamento disciplinar que obrigasse vocês a usar o uniforme. Tá? Por quê? Porque em lugares onde a confiança é alta, em lugares onde a confiança entre os cidadãos é muito alta, todo mundo segue a lei, independente do que seja. É por isso que nós vamos ver, por exemplo, Alemanha, Suécia, Suíça, Noruega, Dinamarca, aqueles países, não está passando nenhum carro na rua, nenhum, e o cara está em pé na faixa de pedestre, de braços cruzados, esperando o sinal abrir. Para nós é, ai que bobo, tá doido, loucão, o que que ele está fazendo ali? Ah, ó. Por quê? Porque nós estamos acostumados, a gente não atravessa em faixa de pedestre, a gente atravessa correndo, com semáforo aberto, semáforo fechado, semáforo fechando, passando carro, a gente está desviada. Para eles, isso é um absurdo. Para eles, o normal é respeitar todas as leis. Existe uma lei que fala que você tem que atravessar na faixa? Não, não existe, mas é o costume do lugar. E eles respeitam o costume até mais que a própria lei. Tá? Para fechar. A história do costume tem uma história, isso é verídico porque existe mesmo. Às vezes a história foi montada, mas a situação é verídica. Diz que lá na Suécia, no metrô, eles deixam uma catraca livre. Uma livre. Para quê? Qual que é a ideia? Você saiu de casa correndo, você está sem dinheiro, você esqueceu de pegar seu bilhete do metrô. Naquele dia você está sem dinheiro, você precisa trabalhar, mas você está sem dinheiro. O que que você faz? Você passa por ali e vai embora e pega o metrô e segue o rumo. Diz a lenda, falo porque a gente não sabe se é uma história criada ou não, que um brasileiro foi comprar um bilhete de metrô lá no, na Suécia, né? Lá em Estocolmo, e que ele olha e vê. Pergunta para a atendente. Deixa eu te perguntar uma coisa. O pessoal lá está passando direto, não paga não? Ela, não, paga não. Ela, como assim? Ela, não, explicou o que eu expliquei para vocês. Não, tem gente que não tem dinheiro, tem gente que precisa trabalhar e hoje não tem dinheiro, não ganhou ainda. Tem gente que esquece a carteira em casa, tem gente que esquece o bilhete do passe em casa. Então, né, a gente deixa. Aí ele virou para ela e fez a pergunta clássica do brasileiro. Uai, mas então todo mundo pode passar lá? Por que que a galera não passa lá então? Diz que ela ficou olhando para ele com uma cara de uai, e por que que ele faria isso? Se tem dinheiro para pagar, está tudo certo, por que que ele faria isso? Isso é um costume, e esse costume vale mais do que qualquer lei, tá? Então, o costume é isso. Por que que a lei abre espaço para o costume? Porque o costume, quando ele é enraigado, ele é benéfico, ele produz coisas boas para todo mundo, ele deixa a sociedade mais ciente da sua parte enquanto a sociedade, ele é mais válido que lei. A lei autoriza, usa ele.
Você foi longe, hein? Você foi longe, hein? Em prejuízo, em latim, em prejuízo, tá? É, toda vez que você vê a expressão in pejus, significa em prejuízo ou em desfavor. Existe um mandamento legal que fala que não se pode fazer uma lei, por exemplo, penal, né, que venha prejudicar o que já está julgado. Então, in pejus. Né? Não pode fazer uma lei in pejus ao que já está julgado. Mesmo jeito que você não pode fazer nada que prejudique outra parte. Tá? In pejus é isso, é em prejuízo. É latim. Tá, vamos lá, Giovana. Vamos imaginar. Ah, um exemplo clássico. Antes da turma de vocês entrarem, o nosso regulamento disciplinar era omisso quanto ao uniforme. Tá? Ele falava o que era o uniforme, mas não falava que o uniforme era obrigatório. Eu vou O que mostrar que para vocês como acontecia? vocês vão criar O que que o acontecia? canal. Acontecia nesse buraquinho, acontecia nesse meio que a gente não tinha como obrigar as meninas a usar uniforme. Por quê? Porque não tinha. A lei era omissa, né? Aí conversa, vai daqui, vai dali, vamos tampar esse buraco, vamos fazer análise, né? Mas era omisso, tinha um buraco. Se fosse uma lei e o juiz recebesse um caso, vamos imaginar que a escola tivesse um juiz lá dentro e um aluno chegasse e falava, ó, eu não vou usar porque não está escrito aqui que eu tenho que usar. O que que o juiz ia fazer? Bom, então vocês esperam. Primeiro passo, analogia. Existe uma outra escola que tem no seu regulamento a obrigatoriedade do uniforme bem descrita e bem feita? Então ele ia lá buscar. Tem. Existe alguma lei que obrigue a usar uniforme? Não. Regulamentos, pau a pau, não posso usar como comparação, então tira a analogia. Bom, costume. Costume. Qual é o costume do local? Ah, o costume do local é as escolas obrigarem a usar uniforme. Ah, então todos os alunos usam uniforme? Usam. Então o que que ele vira pro IF? Uniforme. Ah, mas não está escrito. É o costume lugar, local. O costume local é todo mundo usar uniforme. Pronto. Isso acontece com lei. Às vezes a pessoa tem uma pretensão, ela busca uma pretensão, e a hora que o juiz vai analisar a lei, ele vê que existe uma brecha naquilo ali, existe um buraco. Como todo. A gente não entra em processo civil, mas no processo civil diz que não existe ação sem, ação sem decisão. Não existe ação sem sentença, que pode ser positiva, que é ganho, né, para a parte autora, negativa, que é ganho para a parte demandada, o réu, ou em termos, ou em parte, ou em conclusiva, mas algo tem que ter, uma resposta tem que ter. Se eu tenho que ter uma resposta e eu não sei o que usar para fundamentar minha resposta, já que todas as respostas precisam ser fundamentadas, eu vou buscar em outro lugar. Eu vou buscar na analogia, em outras leis, eu vou buscar em outros códigos, em outros lugares. Não tem uma lei que me ampare, que eu sinta firmeza que aquilo é verdade. Eu vou pro costume. Aí eu vou lá no costume, falei, bom, e aí, costume? Qual que é o normal disso aí? Se eu tiver um costume, bem. Se eu não tivesse, não senti firmeza, princípios gerais do direito. Aí são todos aqueles princípios que eu te falei. Eu vou jogando um a um e vou vendo se eu acerto. Entendeu agora, Giovana? Então, omissão é um buraco da lei, é um lugar onde você sabe que tem, você imagina que aquilo está falando para você, mas a lei não é muito legal isso. A lei não traz essa segurança. Então, descobre-se que tem um buraco ali. E é esse buraco que é tratado com aqueles remédios. Deu certo? É isso mesmo? Mais alguma coisa? Ah, então tá bom. Então tá joia. Vamos lá.
Por nada, nada. Como eu falei para vocês, nós estamos aqui é para isso mesmo, é para auxiliar vocês, para que vocês não percam, né, a pique no ambiente escolar e para que a gente tenha esse contato, essa facilidade de estar junto aqui. Tá joia? Mais alguma coisa? Mais alguma coisa? A gente teria ainda mais 8 minutinhos de bate-papo, tá? Mas como vocês já estão mais tranquilo, a última aula foi bem tranquila, quase sem perguntas, então vou fazer o seguinte, eu vou deixar vocês, né? Eu vou deixar vocês, podem fazer as outras atividades, que eu vou para minha reunião agora com a coordenação, tá bom? Se precisar, pode perguntar no Classroom, no WhatsApp, a gente ajuda, tá? Eu prometo que eu vou entre hoje e amanhã, eu quero ver se eu posto as questões, tá? Que se eu elaboro e posto para vocês, tá joia? E aí a gente já vai trabalhando um pouco mais essa questão, tá? Com as questões, vai pintar dúvida. Se pintar dúvida, vocês precisarem, eu marco uma videoaula, né? Pra gente bater um papo. É só botar professor. Marca aí, aí a gente marca uma, né? Às vezes até na quinta para facilitar mesmo, para vocês vão estar desafogados, eu vou estar em casa, né? Então na quinta-feira eu faço, semana que vem, mas pode deixar que eu vou postar assim, tá? Entre hoje e amanhã. Hoje eu não prometo, é mais certo amanhã. Tudo bem? Certinho? Respondi, Daniele? Certinho? Falou, gente. Brigadão. Grande abraço para vocês. Tenham um bom dia. Tchau.